aqui no parque da cidade, comemorando o meu aniversário com as minhas amigas, Ruth, Helena e a Galega Andrade. E ali é mais. Corta, corta! André, nunca fez que ela vai botar no Facebook. Faz pra também! Aí eu estou aqui comemorando com elas o meu aniversário no parque da cidade. E aí? E aí? Como é que é? Vai mandar os parabéns! Bate os parabéns para mim! Não, bora lá! Bora logo! Me seguro! Ah, vou, fique lá, você vai bater os parabéns para mim! Mas não, você que não é! Tem que aparecer, meu amor! Não, mas não, por quê? E vai lá, eu tô olhando na câmera! Será que eu não posso? Só para não sair! Já de Helena aqui já. Yeah.